perguntando pra você. Não, eu não. Ô, filha, como é que ele é? Ju, vem aqui, Ju. Não, Ju. Ju, vem, vem aqui. Vem aqui, né? Que gracinha, não, Ju. A menina quer ajudar a minha tanta. Ela caminhou daqui. Coloca aqui, aqui. Coloca aqui. Pensa também que isso vai ser custosa. Ju do céu. Misericórdia. Não, ela é custosa. Não, eu banhando ela aqui. Olha, e ela se levantando. Olha, olha. Aqui. Meu Deus do céu, olha. Ju, eu vou falar...